Sabes, quando acho que se faz uma coisa que se gosta muito em Portugal, não há grande tendência a que ela dure muito tempo, porque o nosso país é muito ingrato, acho eu, na sua maioria, para atividades que envolvem algum risco, que envolvem uma certa forma de estar, eu acho, e numa sociedade meio normalizada onde nós vivemos, onde basicamente muitas vezes o mais do mesmo é que se sustém, não é? É muito difícil perceber como é que ainda estou aqui ao final de 5 discos e algumas coisas tão diferentes que eu venho a fazer na música. Por isso, eu acho que tem a ver com alguma sorte, tem a ver também com muita dedicação e com pouco sono, de certeza, e com e eu acho que com muito, muita paixão àquilo que eu faço, acho eu, acho que é isso. Eu tenho muito pouca tendência a olhar para a minha música visto de fora e de longe, ou seja, não penso se vou ficar na história, não penso se vou, que efeito está a ter a minha música no plano geral da história da música portuguesa. Para te ser sincero, não podia estar mais aborrifado para o que é que eu trago à história da música portuguesa, porque eu não vivo muito do passado, não gosto muito de olhar para trás, não tenho muita tendência a perceber a ficar contente, ou seja, às vezes eu sinto que há pessoas que sentam em casa e ficam contentes e sentem uma espécie de um pódio de tudo aquilo que já realizaram, e eu não, eu sinto-me sistematicamente sentado no chão, porque há muitas coisas, há muitas coisas que eu ainda não fiz, e por isso sinto que ainda tenho muito que andar e muito que correr para chegar onde quer que isso seja. Eu acho que nós, na vida, nós temos muitas ligações que nos são impostas, as nossas ligações familiares, as nossas ligações ao sítio de onde somos, à nossa história, etc. Mas depois há outras que escolhemos, e essas que escolhemos, ou que são escolhidas um bocadinho sem sabermos muito bem porquê, são aquelas mais aventureiras, porque são aquelas que ao início não nos ligam de forma absolutamente nenhuma a outra pessoa, e são aquelas onde nós arriscamos basicamente tudo. E eu acho que são aquelas que nos trazem o maior medo de todos, onde nos tornamos sempre mais frágeis, onde nos tornamos sempre mais, no fundo, mais próximos de quem nós realmente somos, que nos fragiliza ao ponto de nós abrirmos as portas e dizermos: esta sou a pessoa que eu sou. E eu acho que essa presença sistemática desse tema nas minhas canções tem a ver com essa fragilidade, com essa inquietação sistemática que toda essa fragilidade traz. Eu acho que a canção não, ela, apesar de se chamar What Life Is For, ela prende-se mais com a questão do que propriamente com a resposta, porque a canção fala de um certo momento de viragem, de um momento em que uma pessoa se apercebe efetivamente que aquilo que mais conta não é necessariamente os pormenores, tem a ver mais com coisas muito mais simples, muito mais diretas e muito mais cruas, que estão na base, acho eu, de toda a gente. E eu acho que a canção, mais do que uma resposta, é um bocadinho uma pergunta, não é? Para que serve afinal, não é? Se estamos todos à volta com estes pormenores todos, porque não nos prendermos efetivamente ao que está na base, não será exatamente isso para que serve, não para que serve, mas não será exatamente aí onde está efetivamente o que conta na vida. Eu, quando fiz o disco, imediatamente eu vi-o como um bocadinho uma timeline do Facebook, curiosamente, porque ele, como ocorre durante um ano, eu achei que teria alguma curiosidade em fazer uma timeline também na internet, onde uma pessoa pudesse seguir o projeto todo e perceber, à medida que ele vai andando, no fundo construir este ano, o ano que se avizinha, não é? Junto com as canções, portanto, onde vão estar todas as canções do disco, deste e do próximo, e assim uma pessoa tem um bocadinho a noção desse conjunto, porque eu acho que é muito difícil, de facto, ouvir o disco como eu fiz, não é? Quer dizer, não vou pedir isso às pessoas, porque acho isso uma coisa meio difícil, mas esse site e essa vertente online ajuda um bocadinho a perceber melhor a ideia de como é que o projeto chegou aqui. Olha, não costumo ficar muito nervoso com os concertos, é muito raro, mas com os primeiros costumo ficar um bocadinho, porque só eu sei o quão pouco ensaiados nós estamos.
Vai. Não, é mentira, nós ensaiamos muito. Mas é o facto de nós, no primeiro concerto, eu e a minha banda sentimos todos sempre um bocadinho nervosos porque é a primeira vez, não é? E a primeira vez, sabes que há uma coisa curiosa acerca dos concertos, é que nem eu sei como é que eu me vou sentir a tocar estas canções em palco. Não sei. E eu acho que essa surpresa é que é para mim o que me põe nervoso, porque eu não sei o que é que vai acontecer lá em cima. Como eu já te disse, a minha vertente de autocontrole é muito grande, eu não tenho controle sobre isso, portanto eu não faço ideia do que é que vai acontecer lá em cima, então fico assim, um bocadinho mais nervoso. Mas eu acho que vai ser, eu acho também é aquilo que faz os concertos mais especiais, para te ser sincero, porque é tudo muito, é muito difícil haver alguma coisa programada nestes concertos, é tudo muito livre, e eu acho que as pessoas gostam disso, eu também gosto disso quando vou ver um concerto, e gostam da ideia de que estamos ali a partilhar um momento que só está a acontecer naquele momento. Teve a ver com os temas, porque houve temas que à medida que fomos trabalhá-los para o estúdio, foram convidadas pessoas por várias razões, o Rui, porque eu gosto muito do trabalho dele, não só nos X-Wife, como dentro de outros de meios mais eletrónicos, onde ele trabalha. O Filipe Melo é uma pessoa que, como disseste, é um realizador de cinema, mas também está dentro da... é um músico da área do jazz muito pouco convencional, e acho que eu convidei-o muito por esse lado menos convencional que eu tenho de olhar para a música. O Helder, porque conheço há muitos anos e porque é uma canção que tem muito a ver, acho eu, com o universo que ele habita, o universo dos clãs, o universo que ele normalmente está... se sente muito à vontade. E a Catarina, porque foi meio uma surpresa para mim, porque eu não conhecia os Best Youth, e foi até o Rui Maia que nos apresentou através do Facebook, e mal ouvi a voz dela, eu soube imediatamente que ela era a voz ideal para aquele tema que eu tinha, e acabei por convidá-la, e ela foi muito amável em aceitar, e foi assim. Sabes que eu vejo os concertos como um sítio meio mágico, onde basicamente a realidade se transforma nas canções, e eu acho isso maravilhoso. Acho que é das coisas mais maravilhosas que existem na minha atividade, é o facto de uma pessoa poder ir ao vivo poder transformar-se nas canções, e por isso eu tenho a certeza que essas canções vão se transformar nessas coisas todas, vão se transformar em momentos específicos, de meio mágicos, de, espero eu, é a minha expectativa, é para isso nós trabalharmos tanto, ensaiarmos tanto, para que isso possa acontecer. Pronto, se não acontecer, não, claro que espero que aconteça, espero que as pessoas pelo menos tenham essa predisposição para sentir isso acontecer também. Eu acho que só depois de dar o primeiro é que eu sei o que é que acontece, porque não sei, é tudo muito... Ainda mais estes espetáculos vão ser em clubes, que foi uma coisa que eu quis muito, há muito tempo que eu queria fazer isto, porque normalmente eu estou habituado a tocar em Lisboa e no Porto, por exemplo, em Coliseus e sítios maiores. E eu, quando nós fizemos esta apresentação destes discos, eu disse imediatamente, não, quero fazer isto em clubes, quero fazer isto com as pessoas mesmo ao pé de mim, espaços apertados, quero ver as caras das pessoas, porque sinto muita falta, às vezes, de ter as pessoas perto daquilo que nós estamos a fazer. E nós tocamos em sítios muito grandes a maior parte do ano, e eu, quando vou, por exemplo, à Espanha, nós tocamos muito em clubes deste género, e eu gosto muito, acho que é uma coisa que nós devíamos fazer mais cá, e por isso é assim que nós vamos começar estes concertos aqui. Espero que as pessoas se divirtam, acima de tudo, espero que possam sair do concerto e que se lembrem dele durante um tempo, e que se lembrem dele no sentido em que enquanto lá estiveram, esqueceram-se do resto. Essa é a ideia que eu gostava que fosse. Acho que eu não tenho essa fixação com o futuro, não, nem com o passado nem com o futuro, curiosamente. Nunca penso nisso, eu nunca penso o que é que vai acontecer à minha vida daqui a um ano, onde é que eu gostava de estar. Eu não tenho mínima expectativa em relação ao futuro. Eu acho que isso me torna uma pessoa muito mais calma na minha vida, porque não há nenhum sítio efetivamente onde eu gostasse de estar, o que quer dizer que eu gosto de estar onde estou agora, por isso é bom, acho isso bom.